O Rômulo se deparou. Rômulo, fala aqui. Você se deparou com o que lá em cima? No miolo, lá em cima do miolo. Da gambá? Tava lá em cima do coqueiro? Tamanho, pretona. Então, aí você bateu de frente com ela falou pra você descer, né? Praticamente, né? Só os dentes, filho. É? Só mostrou só os dentes pra mim, eu vou ficar? E você é um homem corajoso, mas gambá não, né, varão? Não, vou machucar o bicho, meu irmão. É. Tem que respeitar a natureza também. É também. É o irmão tava falando que é uma... Que é uma... É isso aí. A gambá. Esse é a gambá. Compartilha aí, cara. Come o frango, porra. Daí inscreva no canal.